dona Ieda cantando lá junto com a Elk Melo, mostrando também que o bicho pega na alivia. Ela também tem essa vozinha gostosa, além de ser aquela pessoa maravilhosa, e também fez a festa também, agitou. Tá duvidando? Olha só como canta a menina. We are the children. We are.